Esta fotografia foi tirada faz pouco. A uma distância de 56 milhas. No lago. Isto é Chicago que estão vendo. Vem vocês que os edifícios estão caindo? Não. Ou vem direitinho? Estão retinhos. Estão retinhos os edifícios. Bom, isso é em primeiro lugar. Segundo lugar, estão a 90 quilômetros de distância. Está tirada desde o Parque Estatal Grand Mary, em Stephenville. Isto, pela distância, deveria estar afundado 637 metros no horizonte. Como é que se vê? Eu, quando vi esta fotografia, disse, será certo isto? Ou alguém está me enganando? Ou a NASA está me enganando? Ou realmente isto, estes fizeram uma fotografia mal? Então, foi por isso que eu comecei a investigar. Foi o motivo. Já deixei de lado o sol que iluminava tudo. Já me interessou entender o coração do assunto. Esta foto... foi apresentada num noticiário. E sabem o que disseram? Disseram isto. Até que eu me topei com esta foto desde o Parque Estatal Grand Mary. Diz este que apresenta o forecast. Como se diz o forecast em espanhol? O tempo, sim. A previsão do tempo. Está apresentando e diz, isto é uma foto de Joshua Nowick. É o que tirou a foto. E vejam o que diz. É de Joshua Nowick e justo o que você está vendo. O que você está vendo aqui diz, é uma miragem. É uma miragem. E tipicamente não poderíamos ver isto desde a costa do Lago Michigan. Já falamos disto à noite. As condições estão justo. Diz, tipicamente não se pode ver porque isto é uma miragem. De tal maneira sobre o lago que o que realmente estamos vendo e é uma agora miragem. Vem a explicação tão idiota que eu não posso crer. Uma miragem da silhueta da cidade de Chicago. Muito interessante. Isto é o que isso que acontece, diz. Isto é um bom exemplo de um espelhismo superior. De uma miragem superior, diz. De uma miragem superior. Este é um tipo de espelhismo como vocês nunca imaginaram. What? O que vemos não é verdade. Eu não disse a vocês o que vemos, diz a ciência, isto não é verdade. Porque o que vê não é verdade. O que não vê, isso é verdade. Vejam o que está dizendo este idiota. Então, Joshua estava sobre a beira do Lago Michigan. Estava olhando ao oeste e Chicago. E o espelhismo tem a característica de que se é uma miragem, se inverte a imagem, se inverte. Mas esta é uma miragem raia, um alto espelhismo, porque se voltou a inverter duas vezes. Se inverteu e depois do espelhismo a outro espelhismo. E um diz, mas somos tão idiotas, nós? Está claro o dia. Uau! E Chicago está mais abaixo do horizonte. Diz, não podemos vê-la, está debaixo do horizonte, está, segundo a NASA, 7 quadras debaixo do horizonte. E Chicago está mais abaixo do horizonte, não deveríamos poder vê-la. Sem embargo, com as condições exatas, o que temos é uma inversão. Temos ar frio perto da água fria do mar e um ar... What? Ah, o ar frio e o ar quente, diz, vai dobrar a imagem. O ar é relativamente mais quente por cima, isto dobra. E vejam a cara de idiota que tem o tipo, não posso crer, nem ele crê no que está vendo. Dobra a imagem dessa silhueta da cidade, ao que esteja olhando, então é que tipicamente não poderíamos ver a imagem. Esta imagem seria visível muito. Claro, temos que ver do espaço, diz aqui não, se a Terra, vivemos num globo. Nem te ocorra, não confia em teus olhos, não é assim? No céu, desde o espaço. Mas, ao invés disso, podemos ver desde a beira do Lago Michigan. Muito fascinante. Esta é a mesma razão pela qual podemos ver o anel no radar esta noite também. Devido à inversão, e a isso chamamos canalização atmosférica, está dobrando os raios do radar ao solo. Então, ainda em uma noite de céu limpa, temos um tempo interessante para... Until I found this photo... from Grand Mere State Park. This is from Joshua Nowick. And what you're seeing here is a mirage. We typically would not be able to see this from the Lake Michigan shore. We talked about this last night. Conditions are right on the lake that we're actually seeing a mirage of the Chicago skyline. Very interesting. Here's what's happening. This is a good example of a superior mirage. So Joshua was on the Lake Michigan shore. He was looking towards the west, and Chicago's beyond the horizon, should not be able to see it. However, with the right conditions, we have an inversion. We have cold air near the cold lake water and some relatively warmer air above it. This will bend the image of that skyline back towards the viewer. And so typically, we would not be able to see this. This image would be
cubed from much, much higher in the sky, up in space. But instead, we're able to see it on the Lake Michigan shore. Very fascinating, and that's the same reason we're actually seeing this ring on the radar tonight as well, because of the inversion. We call it atmospheric ducting. It's bending the radar rays back towards the ground. So even on a clear night, we have some interesting weather.